Boa pessoal, que o Draco seja bem-vindo a mais um vídeo. Dessa vez está aqui com o cabeçudo narigudo aqui. Como sempre, está a cachorra latindo ali. Está ali com o cabeçudo narigudo. Comendo a camisa, safado. E abaixou-se, senão vou dar uma baterizada na sua cabeça. Abaixe-se, vou desligar esse computador. Abaixe, cadê o botão? Pronto, tá melhor. Calma. Abaixa, maldito. Cachorra. Ei, serve de abaixo. Safada. Ei, estás online no rabo? Estás online no rabo? Então, fiz uma empresa de conseguir games no rabo. Não, é só horrível. Tira. Até melhor. E galera, fez uma live de stream de ND Jogos. Estás aqui no Twitter dele. Sigam ele no Twitter, estás a ver. Ah, recebi um ano, meu amigo. Abaixa isso, mano. Pô, você não apareceu aqui nessa live. Acabei de entrar. Não apareceu aqui não. Tá. Deu uma travada aqui, velho. Vem pra cá. Minha travada, travou. Pera, tá lá no Facebook? Deu uma travada, meu rabo. Pera aí, deixa eu me ver. Mais alto. Cadê você, mano? Voltamos e o cabelo narigudo ainda não abaixou isso. Já bateu. Pronto, agora desligou. E ele está gravando. Ainda está gravando? Sim. Ele está gravando na descrição. Deixarei o link do vídeo dele. Na lista do. Ah! Olha como ela grita. Sai. Eu por me ter gravado você com aquele shortzinho. Não. Aquele shortzinho de. Não gravou? Era, mas eu ia gravar. Se eu tivesse pego, você estava com a forma de princesinha. Cala a boca, rabundão. E aqui está a série de Discussing Gamers no Rabo. Que tem um monte de computador aqui, mas eu não botei cadeira pra sentar. Tem que botar cadeira pra sentar. Negócio de pedreiro, não tem cadeira no computador. Não tem cadeira no computador, não. Mas eu tô com preguiça. Eu ainda tinha carro de pedreiro. Mas eu não vou botar. Impressora dos anos 80, me dê direito aí. Hã? Me dê direito. Pra quê? Pra usar impressora. Pra você imprimir seus trabalhos de escola. Para me imprimir. Pronto. Já deu direito. Eu selecionei aqui esse parâmetro toda. De novo? Foi. Olha quem é. Yeah! Vamos lá. Ah, volta pra usar essas impressoras. Vai todo mundo. De novo. Que barreira aí. Tá muito bugado. Isso aqui no computador da nariz do cabeça. Voltei. Eu tô mudando o computador porque ele tá na minha frente, sem maldito. Tá. É a casa fantasma, tudo liga sozinho. Tudo liga sozinho. E daqui a pouco esse Homem-Aranha aqui vai voar, vai matar gente. Vai pra sua casa, vai. Tá pela câmera, tá girando toda. Vai pra sua casa, pra gente ir lá. Beleza, tô indo. Mas eu gostei desse nome aqui na. Tem aqui. Uma do meu quarto era sexy. Já foi? Já, tá me seguindo. Destaque. Chegou. Aqui. Yeah! Olha.
Cadê meu skate? Eu vou ver se eu acho o skate aqui. E quem é esse? Esse Rafael. É o Craig Dog. Craig Dog. Maldito. Vou acariciar ele. Uhul. É o Craig Dog. A cara de céu, maldito. Ele tá muito velho, já tem 0 dias. Como é que você tirou água do cachorro? Água? Foi. Ah, as copos de água na mão de sua mão. Maldito. Ele tá pronto. Vou beber um pouquinho de vinho, café. Nesse velho que fica aqui. Vamos ai, lá. Não sei, o skate, rapaz. É direito. Pronto. Ralf, coisa do que fala. É Ralf. Ralf. Maldito. Mas onde é? Skate. Eita, me deixou muito. Ha. He. Barreto. Tem snowboard. Vamos fazer snowboard, Ian. Vou fazer um quarto. Só do... Snowboard não é feito, né? Hã? Snowboard não é feito. Não, é feito. Loja de jogos. Cabeça de coelho é muito cabuloso. Não, comprei aquela paradinha de snowboard. Ai! Agora vou andar de snowboard na pista de skate. Vamos lá, meu filho. Olha lá, do snowboard. Na pista de... Eu vou fazer um... Zé, isso aqui é médico. Ei, vem me ajudar, maldito. Onde é que você tá, maldito? Me siga. Ah, que sacanagem. Eu paro o negócio ainda fica. Contando. Eu vou comprar gelo. Ai! Nossa! O negócio faz um prédio de gelo. Seleciona de novo, velho. Não toca isso. Compre. Bota em loja de jogos embaixo de Wired. Sabe? Tá vendo? Já viu? Tá indo! Tá surdo! Já viu? Cala a boca! Já viu? Loja de que você disse? De jogos. Embaixo de cavalo, embaixo de uíra, de cima de móveis por coleção. Loja de jogos. Bota snowboard e compre esses pisos. Snowboard. E entre pra dentro, senão eu vou sair da sala. Entrei. Você já tem direito. E bote esses pisos aqui onde... Comprar quanto? Um monte. Pode botar aqui. Ha! Dá 50, pra... tá bom? Quanto? 50. Eu comprei menos de 20 e já tá assim o meu. Comprei 20 por enquanto, pra não ficar sobrando. Acho que nem 12 eu comprei. Paradinha pequena. Sim. Comprar um monte. Não compre muito, porque também eu vou. Eu estou a comprar. Eita merda, foi o que eu fiz errado. Cuidado pra não botar no lugar errado. Merda! Tô selecionando essa bosta de novo, velho. Porra. É um computador de pedreiro. Você ia botar piso pra ela colocar? Tá. Eita, pera, acabou meu piso. Era bom se pudesse botar, viu, com cuidado. É, sim. É. Por que isso não aumenta de tamanho? Por quê? Por que não? Isso é só metade, que na propaganda tem medo. Que propaganda? O que? Como eu tô fazendo agora?
Como é? Tô fazendo o quê? Como eu tô fazendo agora? É, tá mesmo, é só você clicar duas vezes nele. E que propaganda, mano. Mas você tem que mirar onde você vai subir. Eita, poxa, tá passando pra mim agora. Não. Uou! Agora. Olha como eu fiz uma rampa. Faça uma rampita. Comprei 14 fios. Completa essa parte de cima. Você tá aqui? Eita, catenda. Oh. Não foi? Que? Você bota o piso de braço. Não, botei no lugar errado. Dois botei no lugar errado. Não, botei um no lugar errado. Spider-Man. Porco-aranha, menos porco e mais aranha. Vai descer da sua teia. E esse é o porco-aranha, porco-aranha, porco-aranha. He, he. Ah! Ah! Ah, eu vou voltar. Não, cadê? O meu acabou. Não, ainda tem 7. Oh, maldito, o que você fez? Tô fazendo uma rampita. Não, mas vira esse pra lá então. Ah, pra aí, vou testar. Você tá bagunçando tudo. Cala a boca. Estante colateral. Eu tenho aí. Você nem terminou, já vai andar, maldito. Eu não quero andar, não. Ai, sacana. Você tem que já estar dentro do piso, eu acho. Ai, filho da égua. Filho de minha mãe. Ah, pro piso. Ai, ele não vai. Ai, que desgraçado. Ele tempo diminuindo. Não, acho engraçado isso. Eu boto pra pausar o efeito e o tempo continua. Ai, mas menino. É. Ah, boa ladrãozinha, viu? Mas a gente pode comprar. Eita, caramba. Que? Pra que isso, Turinho? Tá. Chega lá. Eita, caramba. Olha o tamanho. Porco-aranha, porco-aranha, menos porco e mais aranha. Vai deixar na tua teia, porque ele é o porco-aranha. Porco-aranha, porco-aranha, menos porco, mais aranha. Não sei pra que a gente tá pitando isso, jogando rabo. É mesmo. Ei, sabe? Eita, capenga, você botou onde ia botar. Haha. Eu sou mais rápido que você. Oi? Eu sou mais rápido que você. Haha. Sabe o que a gente vai fazer no próximo vídeo? A gente vai fazer ao vivo. Eu? Não. Parou? Parou não. Vamos lá. Vou botando aqui embaixo e vou botar aqui em cima. Eita, poxa, tá bonitinho. Compre. Eu não posso subir aqui. Nem eu. Compramos pra nada, compramos pra nada. Não, mentira. Ah, maldito, não pode. Velho. Que droga. Então eu vou ficar por aqui. Sim. Ainda continua cantando. Hã? Ainda continua cantando. Ah, você? Ah! Não. Você nem pediu pra ela gostar e me favoritar. É porque ele é muito acelerado. Ele já.
Adriel já terminou o vídeo. Então, quem ficou por aqui, dá um gostei. Se gostou bastante, favorito. E... Amém. Fui e zelamento.